gaveta, qual é? Esse camisa xadrez não. Eu sou do... Olha, pra homem ou não, é chapa ou nega? Isso aí, patrão. Isso aí, patrão. Isso, obrigado de boazinha, vou te dar. Vou te dar, pronto. Pronto. Eu vou rapidinho pro intervalo e eu volto pra mostrar pra esse apelo desta criança. Volto pra falar dos bichones, não adianta que acha ruim que eu vou meter mais daqui a pouquinho. Já notamos. Dúvida cruel. Que presente comprar no Dia das Mães, hein? É. Poderia ser uma roupa nova. Ou então, um carro. Já pensou, mamãe, de carro? Melhor. Uma casa. Mas onde é que eu vou arranjar dinheiro pra comprar tudo isso? Grande ideia, garoto. Telecena das Mães. Pessoal, são 300 mil reais. Compre a sua. Aliás, compre pra sua mãe, né? Opa! Passou mal aqui, hein? Pessoal, ó, ele ficou girando muito. Passou mal. Eu falo pra você, cuidado. Água com açúcar, por favor. Se cresce com crise, não acredite em boatos. Aposte no Brasil. Com crise, se cresce. Só amanhã no Magazine Luiza você compra. Cozinha compacta Colormac em aço, concepção moderna, prática e altamente resistente. Apenas R$375 à vista ou 5 pagamentos de R$75 mensais sem juros. Repetindo, cozinha compacta Colormac nas cores branco e bege, pés reguláveis. Apenas R$375 à vista ou 5 pagamentos de R$75 sem juros. Mas atenção, é só amanhã no Magazine Luiza e lojas eletrônicas Luiza. O Super Feirão Peugeot na República em Campinas termina nesta quinta-feira, dia 30. Venha aproveitar as últimas unidades em condições de compra excepcionais. Taxa de juros a partir de 1,49 com parcelas fixas em reais. Super avaliação do seu veículo usado e troca com troco. Venha fazer o melhor negócio do Brasil somente até quinta-feira, dia 30, na República Peugeot. Avenida Orozimbo Maia, 1062, fone 255-6555. Tomei uma decisão. Arrumei outro. O meu da cheque serve cafezinho, já tá muito bom. Agora, o segundo. Ai, financia as minhas viagens, ajuda a trocar o carro, arrumar a casa. Quando eu preciso de dinheiro, é só pedir pro segundo. Banco Pan-Americano, o seu segundo banco. Todo mundo precisa de um segundo. Banco. Aqui no Supermercado Covabra, é barato hoje e sempre. Confira as ofertas para esta terça-feira. Feijão todo dia, 99 centavos. Queijo mussarela, peça ou pedaço, 3,39 o quilo. Ração Pedigree ou iscas em lata, 85 centavos. Água sanitária brilhante, 78 centavos. E ainda, nas compras acima de R$ 25,00 mais um produto patrocinador, você escolhe um presente para sua mãe. Supermercado Covabra, Limeira, Campinas, Itatiba e Rio Claro. O que é pra fazer, meu diretor? Eu já esqueci tudo. Vou fazer do Inatura. Vou falar do Inatura. Olha o que tem de gente do Brasil emagrecendo com Inatura. Não é brincadeira, não. Ele não é um remédio. Preste atenção, você não vai colocar nenhuma química no seu corpo, porque o Inatura não é remédio. Inatura é um produto feito de fibras. E evidentemente que a fibra, ela emagrece porque ela sustenta a pessoa não come. A pessoa bem come bem menos. Porque o nosso problema é a tal da gula. O cara senta na mesa, em 10 minutos ele come, mas com tanto, que depois não tem mais fome. Então, com Inatura, Inatura inibe tudo isso. Inatura sustenta a pessoa, faz com que o organismo reaja e a pessoa não come quase nada, ou come muito pouco, o suficiente para sobreviver. Quer dizer, não precisa... Nego fica gordo porque quer. O Inatura funciona mesmo, já está há 5 anos fazendo sucesso. Você substitui o café da manhã e você substitui o jantar. Almoço normalmente, você vai ver que você emagrece de 6 a 8 quilos em menos de um mês. Essa é a vantagem do Inatura, que agora na próxima semana já vai lançar também a sopa Diet Inatura, ou a sopa leve Inatura, que já entra no mercado já a partir do dia 3. Lançamento fantástico, que vai ajudar muito mais ainda as pessoas a ficarem saudáveis e emagrecer com tranquilidade. Inatura vale a pena, distribuído pela Arcon,
para todo o Brasil. In Natura, maestro! Muito bem, para você que pediu primeiro, vamos lá! Não deu, não dá mais. Olha, nosso programa já vai ter que parar por aqui. Hoje lá na Hebe tem a tiazinha, hoje tem a Gretchen, hoje tem com meus amigos Três do Rio, um abraço Três do Rio, o cantor espanhol Alejandro Sanz, eu estou falando em espanhol, portanto eu sei falar Alejandro Sanz, entendeu? Estou falando porque eu vou fazer... Ele investigava um misterioso crime. Seu pai não morreu no incêndio. Foi assassinado. E acabou comprando uma briga com uma organização programada para matar. Eu quero arrancar a cabeça dele! Bora! Jean-Claude Van Damme é o Alvo. Hoje, depois de O Belo e as Feras, em Super Cine. O PTB criou o salário mínimo há 61 anos e valia R$ 821. Hoje vale apenas 130. E o que é pior, não se discute mais salário, e sim o emprego. Alguma coisa está muito errada. O arroz, o feijão, o macarrão, vem de fora. E o trabalhador rural está sem emprego. As ruas estão lotadas de carros importados. E as nossas fábricas estão demitindo. Por que gerar empregos no exterior? Vamos produzir no Brasil. Nosso trabalhador é melhor que o deles. E os nossos produtos são excelentes. Senhor presidente, chega de vender o que é nosso. Chega de usar o suor dos nossos trabalhadores para pagar juros. O Brasil não pode ser escravo do mercado financeiro. Vamos juntos trabalhar pela produção nacional. Ainda há tempo. PTB, a melhor política social é o emprego. O que é que essa moça tem? Sabor que ninguém tem. Faz bolo como ninguém. De onde é que essa moça vem? O que é que essa moça tem? Quando esse mousse acabar, eu vou comer o pudim. Faz essa moça mexer que eu não respondo por mim. O que é que essa moça tem? Leite moça, tem o que ninguém tem. Tem o que ninguém tem. O que é que essa moça tem? No aniversário do Sé, a promoção Sé na Faixa continua. Agora são 20 viagens por semana. Roma, Paris, Lisboa, na Faixa. E Fortaleza, também na Faixa. Com alimentação e hospedagem. Participe! Refrigerante Guaraná Brahma, 2 litros, 1,9. Biscoito recheado bônus São Luís Nestlé, 69 centavos. Margarina Quali Sadia, 1,39. Sé na Faixa. 20 viagens por semana, toda semana no aniversário do Sé. Usar Sensodyne pra quê? Meu dente não está doendo agora. Mas se você tem dentes sensíveis, vai doer. Por isso, use Sensodyne sempre. Quanto mais você usa, mais aumenta a barreira de proteção contra a dor. Mas se você usa e para, essa barreira fica fraca e a dor volta. Por isso, não arrisque. Use Sensodyne todos os dias. Sensodyne, sua proteção diária contra dentes sensíveis. Agora também na versão anti-tártaro. Let's go and see the stars, the Milky Way, or even Mars, where it could just be us. Oh, oh, oh yeah! I want to get away, I want to get away, I want to get away, I wanna fly away, yeah! Peugeot 206, um carro brilhante. No Extra, toda mãe é extra especial. Presentes para mamãe extra esportiva, no Extra tem. E olha só o preço dessa bolsa e desse relógio. Para a vovó que também é mamãe, o Extra tem TVs e edredons. E micro-ondas, mix e aparelho de jantar, para a mamãe extra prática. Todos os presentes pelo menor preço, no Extra tem. O planeta Xuxa vem sacudindo a galera. Quando eu saí procurando você, chegando lá, cadê?
também o swing da banda Cheiro de Amor, Araqueto, Fat Family, Molejo, uma entrevista com a ex-Spice Girl, Gary Halliwell, e um papo com Caio Blatt, o Thiago de Andando nas Nuvens. Neste domingo, 1:30 PM, Planeta Xuxa. Neste domingo, Sandy e Júnior. Uma importante partida de futebol, deixando a galera com a corda toda. Neste domingo, 1:50 PM, episódio inédito de Sandy e Júnior. A promoção Bolada Pepsi está chegando ao final. 1.500.000 reais foram sorteados em todo o Brasil. E hoje quem vai sortear? Hoje é com a gente. E quem vai sortear vai ser um zeloto. Vamos lá, vamos ver. Atenção. Cruzando os dedos. Será que hoje é o seu dia de sorte? Quem ganhou? Foi Cláudio do Nascimento, bispo de Salvador, Bahia. Parabéns. Valeu. Parabéns. Até a próxima. E fique ligado que vem mais novidade Pepsi por aí. Até mais. Valeu. Promoção Bolada Pepsi. Entre de cabeça. Beto, você viu? O Ford Escort está em promoção. Promoção? É, desconto especial, mais IPVA e licenciamento grátis. Nem se podia me dar um de presente no Dia das Mães. Mas, Catarina, nós não temos filhos. Não seja por isso, né, Pituco? Promoção Dia das Mães Ford. Todos os modelos da linha Escort com descontos especiais, além de IPVA e licenciamento grátis. Vá conferir nos distribuidores Ford. Ford, fazendo seu caminho até um carro zero melhor. O PTB criou o salário mínimo há 61 anos e valia R$ 821. Hoje vale apenas 130. E o que é pior, não se discute mais salário, e sim o emprego. Alguma coisa está muito errada. O arroz, o feijão, o macarrão vem de fora e o trabalhador rural está sem emprego. As ruas estão lotadas de carros importados e as nossas fábricas estão demitindo. Por que gerar empregos no exterior? Vamos produzir no Brasil. Nosso trabalhador é melhor que o deles. E os nossos produtos são excelentes. Senhor presidente, chega de vender o que é nosso. Chega de usar o suor dos nossos trabalhadores para pagar juros. O Brasil não pode ser escravo do mercado financeiro. Vamos juntos trabalhar pela produção nacional. Ainda há tempo. PTB. A melhor política social é o emprego. Bom assim? Tira mais um pouquinho. E agora, deu? Tira mais um. Assim tá legal? Dá pra cortar pela metade? Problemas com o preço? Faixa refugue passa! Ofertas válidas para este domingo. Batata, cebola, cenoura e mais 23 itens, só 39 centavos. Leite longa vida Italac, 69 centavos. Arroz Tio João, pacote 5 quilos, só 3,99. Campinas Valinho, com Pedro e Carrefour Dourado. Tem uma grande novidade. Descobri a cor que trata os meus cabelos. Novo Med Excelência de L'Oréal. Primeira coloração com ceramida proteína. Cor brilhante, sem nenhum cabelo branco. Novo Med Excelência de L'Oréal. Porque eu mereço. Neste final de semana tem mais um super feirão com a Venac. Somente a maior concessionária Volkswagen de Campinas e região pode oferecer tantas vantagens. Mais de 400 veículos com preços imbatíveis. Aqui você compra seu Volkswagen, ainda com a redução de impostos, antes do aumento e, além disso, com preços super promocionais. Quer um exemplo? Gol 1000 a partir de 10.990 ou apenas 259 mensais. Aproveite, essa é a última oportunidade com preços reduzidos. É neste final de semana e aqui na Covenac. Estou aqui nessa feira para ver se o Homo Kroger supera mais um grande desafio. Remover, sem a ajuda de nenhum outro produto, manchas difíceis como manga, gordura e morango. Um renomado laboratório vai analisar o tecido. São manchas difíceis e contém milhões de germes. Homo Kroger vai realizar agora uma lavagem gigantesca. Nossa, nunca vi manchas saírem com apenas um produto. Veja, os outros tecidos permanecem manchados e onde há manchas, aparecem germes. Olha a diferença. O exclusivo Bleach de ação profunda de Homo Progress penetra profundamente nas fibras, removendo manchas e eliminando até os germes. Comprovado, só Homo Progress garante mais que brancura, brancura higiênica. No Domingão do Faustão, o encontro de Reginaldo Rossi e Roberta Miranda. Os sucessos de Caetano Veloso e Os Travessos. Arquivo Confidencial com Irene Ravache.
Videocassetada, pegadinhas portuguesas e as maiores atrações internacionais dos 10 anos do Domingão. Ray Conniff, Gloria Estefan, Julio Iglesias, Rick Martin e Jimmy Cliff. Neste domingo, 4:30 da tarde, Domingão do Faustão. O Belo e as Feras. Eles formam o casal mais romântico das telenovelas. Essa é a idade de vocês, desde aquela novela de reencarnar. Mas na vida real, esse casamento é a maior baixaria. O pai dela é boiola. Eu não posso mais ficar um segundo ao lado deste tarado sexual. Hoje, depois de Suave Veneno, o Belo e as Feras. O PTB criou o salário mínimo há 61 anos e valia R$ 821. Hoje vale apenas 130. E o que é pior, não se discute mais salário, e sim o emprego. Alguma coisa está muito errada. O arroz, o feijão, o macarrão vem de fora. E o trabalhador rural está sem emprego. As ruas estão lotadas de carros importados. E as nossas fábricas estão demitindo. Por que gerar empregos no exterior? Vamos produzir no Brasil. Nosso trabalhador é melhor que o deles e os nossos produtos são excelentes. Senhor presidente, chega de vender o que é nosso. Chega de usar o suor dos nossos trabalhadores para pagar juros. O Brasil não pode ser escravo do mercado financeiro. Vamos juntos trabalhar pela produção nacional. Ainda há tempo. PTB, a melhor política social é o emprego. No mês das mães, roubando frio. Dá de presente uma grande promoção no raspe e ganhe do ponto frio. Você faz seu preço ficar no chão no mês das mães, do ponto frio. Dá de presente uma grande promoção no raspe e ganhe do ponto frio. Você faz seu preço ficar no chão. Minha mãezinha, ponto frio tá demais. Os juros estão no chão e os preços caíram mais. Inventar o raspe e ganhe. Uma bela promoção. Você compra a raspa e ganha descontos que botam o preço no chão. No mês das mães, do ponto frio. Dá de presente uma grande promoção. No raspe e ganhe, do ponto frio. Você faz seu preço ficar no chão. Minha maninha adorada, ponto frio abriu a mão. Você vai ficar chocada com a grande promoção. Compre o que estiver querendo, depois peça ao vendedor. A cartela raspe e ganhe pra ver o desconto que você ganhou. No mês das mães, do ponto frio. Dá de presente uma grande promoção. No raspe e ganhe, do ponto frio. Você faz seu preço ficar no chão. Mamãezinha inesquecível, não espere muito não. Venha ver como é incrível essa grande promoção. 5 chances na cartela, pegue uma pra raspar. E uma oferta emocionante, no raspe ganhe você vai ganhar. No mês das mães, o ponto frio. Dá de presente uma grande promoção. No raspe ganhe, no ponto frio. Você vai seu preço ficar no chão. Nesse mês das mamãezinhas, ponto frio, a mãe também. Todo mundo vai na onda, só pra ver o que é que vem. Filho esperto tá sabendo, promoção, é isso aí. Leva a mãe no ponto frio e ganha o desconto que a mãe conseguiu. No mês das mães, no ponto frio. Dá de presente uma grande promoção, no raspe e ganha, no ponto frio. Você faz seu preço ficar no chão. O gerente faz de tudo pra agradar você também. Mês das mães no ponto frio, todo mundo quer seu bem. Nos produtos escolhidos tem desconto de montão. Raspe ganha é um sucesso que fica melhor com os preços no chão. No mês das mães no ponto frio, dá de presente uma grande promoção. No raspe ganha no ponto frio. Você faz seu preço ficar no chão. No mês das mães uma grande promoção no raspe e ganhe do ponto frio. Você faz seu preço ficar no chão. Ponto frio faz melhor e foto. Domingo, no Fantástico, um incrível mergulho entre milhares de águas vivas.
A família Sherman chega à ilha de Palau, no Oceano Pacífico, e mostra o visual impressionante de um lago que se transformou num super viveiro de águas vivas. E Mr. M, o inimigo número um dos mágicos, revela como se livrar das algemas e escapar de um tanque de água. Domingo, no Fantástico. Carrefour, você quer espaço, ela quer calor humano. Tudo bem, Carrefour, ele quer pãozinho e você quer flores. Tudo bem, Carrefour, você quer do seu jeitinho, ela quer fresquinho. Tudo bem, Carrefour, tudo bem. Para você conquistar um Palio, a Fiat tira tudinho. Tira um pouquinho do preço. Tira mais. Olha só que entrada. Quer ver mais? A gente mostra. Isso é que é financiamento. Que Palio oferecido, hein? De pelado não tem nada. Corre, que ele vai sair com o primeiro que aparecer. No Dia das Mães, dê uma joia. Dê uma Singer. Olha que moderna. Faz zigue-zague, ponto de popeloc, prega zíper, costura invisível. E olha como enfia a linha. E você ainda ganha uma fita que ensina tudo. Olha, fui eu que fiz. Eu que fiz. Eu que fiz. E nessa casa, eu não faço nada, né? Claro que faz. Dê uma Singer no Dia das Mães. Vamos ver. Certo, certo, certo e certo novamente. Como é que você melhorou tanto, Carol? Vai, confessa. Dessa vez, não foi seu pai que fez a lição pra você. Existe um jeito melhor de ajudar seu filho. Lição de casa do Estadão, a primeira revista colecionável baseada no currículo escolar da primeira à oitava série para ajudar seu filho nas pesquisas. Comprando o Estadão, você leva a revista por mais R$1,95 e guarda na capa arquivo. Todo domingo no Estadão. Amanhã, domingo, as lojas americanas estarão abertas para você comprar qualquer produto da loja e pagar com cheque pré para o dia 7 de junho sem juros. Aproveite, mas é só amanhã. Você encontra presentes das melhores marcas pelos menores preços para sua mãe e toda a sua família. Eletrodomésticos, vestuário, utilidades domésticas e muito mais. Tudo com cheque pré sem juros para o dia 7 de junho. Presente para o Dia das Mães é nas lojas americanas. Você não pode perder, mas é só amanhã. Cheque pré para o dia 7 de junho. Loja Americana. Quem trabalha com crianças como eu, não sabe como é difícil fazer com que elas se alimentem bem. Por isso, aqui em casa, eu dou Danoninho todo dia pro meu filho. Mãe, me dá Danoninho! Danoninho é gostoso e tem os nutrientes que as crianças precisam... Me dá Danoninho! ...para crescer fortes e inteligentes. Mãe, dá Danoninho! Viu? Inteligente! Danoninho é um concentrado de proteínas mais ferro. Danoninho, para crescer forte e inteligente... O Extra faz questão de trazer para as mães deste país as melhores negociações do mês de maio. Afinal, quem mais entende de economia merece os preços mais baratos do Brasil. E confira as ofertas deste domingo. Batata, cebola, cenoura, mamão formosa, mais 25 itens, 39 centavos. Coxa com sobrecoxa de frango resfriada, 1,39 o quilo. Lavador de roupas a partir de 398. Exemplo, lavador enxuta Futura. E lembre-se, o presente que você pensar para o Dia das Mães, o Extra tem. Ela merece. Mais barato, mais barato. Amigos e amigos, um encontro com a música e a emoção. E toda noite no meu quarto vem me torcer. E no Papo Entre Amigos tem Elba Ramalho, tem Roda de Viola com Christian Hall e tem até Roda de Piadas com Agildo Ribeiro e Ari Toledo. Dá a notícia urgente, mas dá cantando, que gago quando canta não gagueja. Neste domingo, 3:30 da tarde, Amigos e Amigos.